Bancadão Império do Som, três colunas, batendo aí na qualidade pra galera curtir e dançar sem parar. Essa aqui é mais uma do meu parceiro DJ Jason Mix, do nosso Aldo Remédio, né? Ploque, ploque nela no Conta Te Reserva. Filma a galera, Rafael. Alô, aí pra galera de Coelho Neto. Alô, Isaías, chega aqui, Isaías. Alô, Isaías. Mas eu prefiro comigo. Bloque, bloque nela. Conta quieta, bloque, bloque nela. Não conta nem com a cara. Conta quieta, bloque, bloque. Chama! Bloque, bloque, bloque. Bloque, bloque nela. Não passa nem. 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 Não